para então... faz sentido faz fim de... oh. Oh. <laughs> imagina que você encontrou o seu parceiro ideal no sexo uhum. esquece a inteligência essa porra como que é um sexo que o cara mandou bem assim é começar chupando como que é conta para mim o beijo para começar né tem que ser bom tem que aquele cara que você beija só de beijar, você já fica molhadozinho ah meu deus <risos> <risos> e aí dá uma atenção no seu corpo todo sabe tipo pescoço é aquela pessoa que você sente que tá presente no momento, que não tá ansioso já querendo ir para finalmente, que ele vai curtir a sua presença, que ele vai curtir todas as sensações ali corporais e tal. E claro, o sexo oral é bem importante, é bem chato aquele cara que ele só quer ser chupado e não, né, nada de você vai hum. lá, faz, ah, vou chupar, vou olhar para ele, botando vou... dando aquela, e aí você vai lá, na né, esperando, Eu fiz minha parte, agora é minha vez, né? O cara já vai meter, não! Para com isso. Então acho que é mais. É, tem. Parece clichê, mas tem muito a ver com essa coisa da química também, né? É, nessa primeira vez pra impressionar, é legal fazer tudo isso. O um beijo, o um beijinho no pescoço, vai descendo, aproveita o corpo todo e tal, capricha do oral, E... Só que a pessoa com quem você tem química, você vai ver que até uma rapidinha depois de um tempo de intimidade, até uma rapidinha vai ser bom, sabe? Ou. Papai Mas e a mamãe, mulher curte uma lá. rapidinha. Porque é rapidinho em teoria Depois é difícil de Depois que você já tem uma intimidade. Mas tem mesmo... dias que você. Uh, você só quer agradar seu parceiro. Então você, tipo, ah, uma rapidinha, vamos. você ah, Vamos, vamos rapidinho. Só pela, tá. pela é, sexualidade é, da coisa, de Isso! Depois, se for o caso, ela vai lá e bate uma sozinha, sei lá. Ou, ou ela sabe que mais tarde vai ter outra oportunidade de, de ter aquele. Eu acho que é bem variável nesse sentido. A gente, quando você tem uma parceria fixa, você pode fazer. Não precisa ser sempre aquele ritual, né? Até acho que não é desejável ser sempre aquela. Porque banaliza é, também. Mas assim, né? você sabe como começa, você sabe como termina. Então, aí, como você já tá há muito tempo com a pessoa, você tem essa liberdade de fazer coisas diferentes. Ah, hoje vai ser só uma rapidinha. Uh, sei lá, às vezes a gente tá cansada, a gente está excitada, mas está cansada para chegar num orgasmo, assim, porque o orgasmo, né, dá um sorte de dá trabalho. Dá um trabalhinho, né, é... pra mulher. Né? Então, até com o homem, eu acho que acontece isso, né? Às vezes eu, eu já ouvi histórias de homem que, que às vezes não começa, nem vai transar com a mulher, porque ele vai começar a pensar, ai, ah, mas aí eu vou ter que fazer isso, vou ter que fazer isso.